Carlos de Moraes e Norca Schmidt em Este Mundo é um Hospício. Direção de dublagem, Lauro Fabiano. United Arts. Uma dublagem Rio Som. Esta é uma história de Halloween passada em Brooklyn, onde qualquer coisa pode acontecer e geralmente acontece. Às 3 horas da tarde desse dia estava acontecendo isto. Eu vou te pegar lá fora, seu ladrão sujo, miserável! Isto, à mesma hora, do outro lado do rio, havia romance. Helmer, aqui está. Sabia que me encontrava. Poxa, eu preciso de um trago. Será que tem algum figurão se casando hoje? Parece que os mesmos trouxas se casam todo dia. Vamos. Ei, o cara de óculos. De que é que ele está se escondendo? Ei, não é Mortimer Brewster? Mortimer Brewster, o crítico? Não, não é ele. Mas que furo seria? O cara que escreveu a Bíblia do solteiro sendo agarrado finalmente? Isso seria muita sorte. Bem, vamos ver esta lista e vamos dar o fora. Vamos ficar para ver quem ele é. 2 a 2, eles vão, eles vêm. Hip, hip, aí. Bom dia, jovem. Seu nome, por favor? Helene Harper. Um pouco mais alto, sim. Helene Harper. Obrigado. E o seu? Mortimer Brewster. É, como é? Mortimer Brewster. É, fale mais alto. Não tem nada o que temer. Espere. Ouça, eu queria fazer segredo. Medo? Ah, não precisa ter medo. Vai casar com ela, não? Não, não está entendendo. Escute, eu não queria que isso se espalhasse. Sou Mortimer Brewster. É quem? Mortimer Brewster! Ei! Senhor Brewster! Senhor Brewster! Escute. Até logo, meu amor! Não compreende? Como posso me casar? Eu, o símbolo do celibato. Sempre ri das cenas de amor e nas peças que escrevi sempre foi contra o casamento. E ainda por cima com a filha de um pastor. Não só a filha de um pastor, como uma garota de Brooklyn. E veja você, veja como você é. Que broche horroroso é esse que você tem aí? Apanhei isso emprestado com suas tias. Você conhece o ditado, Mortimer? Algo emprestado? Sim, conheço bem. Algo emprestado, algo azul, velho e novo. Arroz, sapatos velhos, carregar a noiva, as quedas do Niagara, tudo que caçoei esse tempo todo. Foi a isso que cheguei? Não, não vou continuar. Não posso me casar e acabou. Sim, Mortimer. Por que disse sim, Mortimer? Eu não escutei você. Não vai chorar? Não vai armar uma cena? Não, Mortimer. E não me venha com não, Mortimer, também. Então não vê que o casamento é uma superstição. Está fora da moda, é? Eu... Oh. Vamos.